Do meu canal, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje estamos começando mais uma fase do jogo da Teacher, gente, isso mesmo. Eu postei o da cadeira, quem não viu vai lá que tá muito massa o nível. Eu postei esse da cadeira, agora nós vamos o do... É o que ali, gente? É tipo uma chaminé. É, mais ou menos isso. Como vocês estão vendo aqui no início, nós vamos precisar de água. Gente, muita gente apaga com água. Gente, mas com água ela consegue acender. Depois eu vou ensinar uma forma que é o correto. Isso daqui eu vou ensinar a forma mais rápida e fácil pra vocês não ficar perdendo muito tempo. Muita gente gosta de explorar, de jogar água, gente. Mas aqui que eu posto é rápido para quem quiser chegar no nível mais difíceis. Aqui eu só posto o nível fácil, gente. Porque... Ela tá ali? Ela tá ali? Eu não consigo, gente. Na sinceridade, não consigo postar nível difícil aqui. Nível difícil aqui pra vocês. Falando muito, essas coisas. Não consigo, sério. Ó, vamos pegar aqui que ela tá vindo pra cá, né? Ela tá vindo pra cá, né? Pra me pirraçar, né? Ó, ela tá vindo pra lá de volta, né? Vamos ver se tem alguma coisa no cenário. Não tem, né, gente? Ó, primeiramente, nós vamos atacar a água, certo? Conforme você jogou água, nós vamos pegar e atacar o gás, né? Que é tipo uma gasolina. Atacou a gasolina, gente, bora vazar. Gente, a gasolina você encontra no porão, aquele dali, ó, de lá. E a água na cozinha. Olha ela lá, toda chique. Vamos ver daqui, gente, que dá pra ter uma visão boa dela. Gente, quem não sabe, esse jogo aqui é inspirado no filme da Matilda. Quem não assistiu, vai lá, acessa no YouTube ou na Netflix. Gente, deixa muito like nesse vídeo, deixa um comentário aí, se inscreva no canal. E